Hein, o que, que é agora? Vem quem quer. Agora é nós, né, Vamos Ratinho? Lá, vai lá. Então, a pessoa que vem aí gosta tanto de brincar de dados que ela fez uma música que se serve direitinho pra Pavorô. Que música? Eu vou chamar. É, mas é sensacional, tá? Adoro. É Maria do Forró Envolvente. Oh. Maria do quê? Essa música é pra Pavorô, viu? Você Maria do Forró Envolvente. Maria do Forró Envolvente? É. Boa Oi, noite. Maria, tudo bem? Boa noite, tudo bem? Vamos lá. Pode Posso começar? Mandar um abraço pra galera da Bahia? Pode. Um abraço, galera da minha Bahia, Jundiaí, São Paulo. Vambora. Forró Envolvente. Ela é apaixonada por dado, quem tá em todo lugar. Ela é apaixonada por dado, quem tá em todo lugar. Tem dado aqui, tem dado lá, tem dado daqui, tem dado de cá. Tem dado na cozinha, na sala de estar, tá no terraço, tá no sofá, tá no banheiro, tá no carro. Tem dado em todo lugar. Vai lá, muito bom, tá bom.